excelente mastigação. Sempre fui um mano simples, nunca liguei pra tua ostentação. Mas joga essas notas em cima da mesa. Eu tô Renão! Vamos deixar morrer não, tá ligado? É geral com a mãozinha na humildade. Vamos que vamos, fazer a parada acontecer. Satisfação com ele, tá ligado? Ei! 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 Pra não perder o costume, né? Vem! 777, olha o flow desses moleque. Guarulhos, sentido treme. Guarulhos, sentido treme. Vem! 777, olha o flow desses moleque. Guarulhos, sentido treme. É que aqui eu já tô preparado. Contra você eu já tô concentrado. Que eu entrei no meio da arena. Que esse problema é o domesticado. Que eu sei que esse é seu habitat. Mas eu sei que isso é natural. Não é o seu habitat natural. Que aqui hoje vai ser só artificial. E é tudo que eu faço, tipo Rashid, olha que legal. Sou a essência rap nacional. Tipo meu novo disco, que eu sou tão real. Então amigo, vou ter que mostrar que isso daqui cê não vai encarar. É que eu vim para bater de frente. E hoje pra trás você que vai ficar. Isso daqui que não uma corrida, mas é que eu sigo bem na paz de monge. É que cê pode chegar bem mais rápido, só que saiba que eu vou bem mais longe. Sem maldade, cê não rima com a faixa. Brenos vai rimando no beat e agora encaixa. Até porque você falou até de Rashid, só que essa rima cê não acha. Sabe por quê? Na verdade cê rimava bem, mas nessa época o que achava? Você é o Rashid, só que você tem o D. Só que cê é um X, então Rashid, coloco de chave eu vou fazendo. Sabe que você aqui não tem para trocar. Coloca o braço cruzado, cê imita minha postura. Só que felizmente sabes que cê não vai amassar enquanto eu faço. Rima que é boa, e infelizmente para mim você é um retardatário. Até porque nível de MC tem, só que pra mim você é um clone e ainda é secundário. Mas não é querendo categorizar, não faço essas rimas, mano, por categoria. Até porque eu não vim pra ironizar tudo aquilo, mano, que cê sente e sentia. Só que sem maldade, camarada, nessa você se fudeu. E satisfação ao seu corre, mas não seria nada sem eu. Só o primeiro, certo? E aí, família, mal conversa, hein, mano? Tô escutando conversa aleatória. Quiser conversar, vai lá pro banco lá. E outra, vamos fazer uma vibe maior do que as conversas, que aí resolve o BO, certo? É isso. Quem começou foi o Fuzuê. Quem terminou foi o Brenos. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Fuzuê! Diferentemente, muito barulho quem gostou das rimas do Brenos. Fraco, mas é isso. Brenos 1-0. E tudo que vai... volta! E aí, solta o beat. Concentração pros moleque agora, certo? Então sem conversa, família. E aí, vamos puxar aquele grito monstro da nossa quebrada. E a melhor vibe do Brasil é na batalha dos estudantes. O que vocês querem ver? Sangue! Cachorro vira lata, nós mija no hidrante. O que vocês querem ver? Sangue! Pega caralho! Ei, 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 demorou, ó. Você é o Fuzuê, eu pego o Fuzuê. Altero todo horário que cê acha que cê vai rimar. Mas aqui eu já faço a rima que eu demonstro. Demonstro, então sai desse mar. Já que você é patético, cê não é o aquático. Subtraio como se eu fosse o matemático. E pra sua rima que não causa efeito nenhum, sou tipo mano até um analgésico. Mas cê pega que eu já mudo, eu não tô de ludo. Não jogo ludo, então mova as peças. Mas que cê pede? Peça que eu não fique no poço. Pode fazer, cê não passa. Brenos e mano, já curte a rima. Faz esse bagulho e eleva todo esse clima. Pra você ver que rimando eu quebro essa sua carapaça. E de fazer certeza que esse cara passa. Você não vai ter destaque, ataque de métrica, estratégia e dilema. É que eu sei que isso daí é fajuto, porque hoje eu que vim roubar a cena. Então amigo, você já vai ver que pra você cê tá preso na algema. Enquanto você pensar nas suas métricas, cê é matemática e vive de problema. Ei, você é um secundário,
porque eu sou o menor original. Meu corre seria tudo sem você, porque saiba que eu vim tirar do seu pedestal. É isso que eu vim fazer. O que você acha que é cumprindo o seu papel? Você acha que eu vou enxergar o Brenos quando eu estiver aqui embaixo e olhar pro céu? Mas não, porque não é assim que eu faço. Só que eu sei que eu já tô nesse espaço. Então aqui não de chava o Rashid, porque eu vim de chave pra abrir todos os espaços. Terceiro round na casa. Pega pra geração. Calma aí, amigo. Você pisou no meu geração. Acabei de ver. Eu acabei de ver você pisando no meu geração. Mas é isso. E aí? Terceiro round na casa. Quem que é terceiro round? Muito louco, grito o quê? Sangue! Família, pelo amor de Deus, e é isso, já tiraram? Já. Eu nunca apareci um tanto. Ah, é? De verdade. Geral, que esse beat é de ladrão, não é não, irmão? Esse beat é, poxa, você né? Aí, família, todo mundo levanta a mão! Essa é a simplicidade, é sem categorizar patifaria. Que você que tem rima de quinta categoria. Só que eu sei que aqui você não trava na categoria B. Sem direção pra sua palavra, sem direção pra minha palavra. Mas calma que eu faço, veio de avião, mas vai voltar de dafra. Aí você vai entender se é um vacilão. A sua palavra tem velocidade, eu que ligo pra direção. Cê não escutou? Outras batalhas e minhas palavras. Pode me botar no avião, que eu sou da nova safra. Então é assim que eu sei, na moral. Hoje não vai ter tempo, voo internacional. Não tem voo internacional, né não, meu aliado. Mas o aeroporto, mano, é aqui do lado. E eu te mato nessa punchline. Se eu morrer no avião, na caixa preta, eu vou dar punchline. Não, cê tá no seu caminho. Isso daqui não é sempre ser avião e aviãozinho. Sabe por quê? Cê tá no seu papo torto. Essa é a city do trap, não a do aeroporto. Mas eu vou improvisando, então por que que no boom bap seu flow não tá decolando? Aê, cuzão, pega a visão, porque tudo que eu faço depende muito da sua interpretação. É que eu vim te atropelar, e esse é o meu ponto de vista. Então aqui insista, cê não tá vendo as palavras que eu sou o novo artista. E você é o marca-texto do avião que tá na pista. Do avião que tá na pista. Só que sua rima te desgasta, quebrando os seus dentes, essa rima não é farta. Repito que te desgasta, quebrando seus dentes não tá na pista. Estudantes? Parabéns, moleque aí, família. Sério mesmo, moleque merece. Da hora, não foi nada disso não. Fique em paz. É isso. Barulhos, barulhos pra quem gostou da rima. Calma aí, amigo. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Fuso. Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Brenos. Tá fraco, hein, mano, de verdade. Vamos decidir, grita alto e pra um só. É isso. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Fuzuê. Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Brenos. Caralho, tá difícil. Tá difícil. Levanta uma mão e segura pro Fuzuê aí, por favor. Só uma mão e segura. Certo? Pode abaixar, só no visual, só no visual. Mano, desculpa por essa batalha lixa que a gente fez, tá ligado? Agora é pro Brenos, levanta uma mão e segura pro Breno, certo? Puta, vou contar. Fudeu. É isso, pode abaixar. Levanta uma mão e segura pro Fuzuê que eu vou contar, certo? Satisfação quebrada, é nóis. Uma, duas, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 36, 36, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 40, 41, 42, 43, 44, 45. É isso. O Fuzuê. Caralho, 45 pessoas só gritou isso. É foda, hein? 45 mãos pro Fuzuê, certo? Levanta uma mão e segura pro Breno, família, por favor. É isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. É isso. Fuzuê, próxima fase, certo?